Aí, neguinho, 7 horas da manhã, acabei de acordar e olha só como que tá. O sol tá estalando boladamente. E eu tô todo queimado, ardendo, mas tá muito bonito, moleque. Nossa. E hoje nós vamos mudar de hotel também, só pra ficar mais um dia. Gente, vocês lembram desse daqui? Que ela parece uma caçadora de Pokémon com esse chapéuzinho. Olha que bonitinho, minha nossa. Hoje eu vou comer em outro restaurante porque eu já comi lá nos outros, então eu vou comer em outro diferente hoje, vamos ver, né? Yasmin, vamos soltar o trap bolado junto. É isso aí, ninguém, já deixa o like pra fortalecer o meu rolê. Espero que vocês gostem mais desse vídeo também. E é nóis, neguinho, penúltimo dia e solta o trap bolado. King Crew. Hoje a gente vai comer um menu japonês, galera. Olha só a vista disso. Pra experimentar, né? Porque hoje é o último dia de café da manhã do hotel, então tem que ver outra coisa diferente. Tchau, vista maravilhosa. É nóis, hein? E agora eu acho que eu vou nessa piscina, porque eu não fui até agora. Nem dá muita diferença de tamanho quando tá aberto. Uma coisa. Não dá, é igual, né? Galera, vocês não estão ligados. Isso aqui é muito gostoso. Eu viciei nisso aqui, vou pegar. Tá bom assim. A gente vai na. Aí galera, tô aqui na praia tranquilão. O Rogério me chamou pra ir lá num hotel abandonado. Mas eu vou dar um mergulhão aqui antes dele chegar. Nossa, que bonitinha! Pode pegar um? Mesmo? Não quer que eu pegue, né? Pode pegar, tá mordido. Você pegou esse? Tá mordido. Mó bom. Hein, o Rogério vai te buscar aqui, molhou tudo de novo, pronto. É, vou me secar agora, tenho que ir já. Tenho 10 minutos só. Qual é, neguinho? Qual é, neguinho? Vai! Abre o porta-malas. Por que, que o retrovisor tá fechado? Tá maluco? Ah, eu tranquei o carro. Eu não entendo esse carro. Você é muito. Galera, olha só que style o caminhozinho. Pô, aí tem um caminhozinho desse aqui, maravilhoso, gramado, refrescante, depois dá de cara com uma praia com uma água dessa. Tem nem o que falar, mano, um gramadão antes. Galera, eu vim aqui agora porque o Rogério vai andar a cavalo, aí ele... Queria uma ajuda pra fazer uma gravação, porque sozinho os caras não iam saber gravar, enfim. Aí eu vou aproveitar pra fazer aquele rolê que eu falei com vocês. Ver o hotel abandonado lá, né? E a Yasmin vai ficar lá passeando um pouquinho com a avó dela, brincando lá na praia. Nossa, mano, olha que legal. Nossa, olha isso, mano. Muito bonito. Galera, olha só ali que legal. Nossa, olha a cor da água ali, cara. Inacreditável a cor da água daqui. Todo lugar é bonito. Ué, neguinho, tá tranquilão aí? O que eles estão fazendo contigo? Estão te tratando bem? Hã? Tá bem cuidado, tá bonitão esse cavalo. Nossa, quanto tempo eu chego perto de um cavalo, mano?
que eles estão fazendo, mano? Olha o outro ali na vela. Pô, a brincadeira dos cavalos é muito bruta. Nossa, não tem nada disso lá pela nossa casa. Nada mesmo do que vocês viram aqui até agora. Nada. Só o quê? Coisas que são óbvias. Tipo, combine, comida. Algumas ainda são. É, o importante, né, mano? É. Faz um tempo que eu não sinto o ar tão puro assim, hein? Quando eu morava no Brasil, de vez em quando eu ia pra uns lugares que era assim, ou lá perto da minha casa mesmo, porque tem muita árvore, muito cheiro de bosta de cavalo, gostoso demais. Tem muita coisa que todo mundo no Brasil que tá aí deseja, tem isso, aquilo, aquilo que eu acho que eu mostro, que é legal e tal, mas eu prefiro assim. A gente que tá aqui sente falta, né, velho? Eu prefiro assim. Ainda mais eu que prefiro, sente falta. Pessoa que não gosta dessas coisas, é. Já sente falta. Imagina eu que prefiro assim, tá ligado? Não, quanto tempo eu não vejo um negócio desse de bananeira? Muito tempo. Lá pra onde a gente mora não tem bananeira, não. Pra todo lado, não tem igual do Brasil. Nem coqueiro já é difícil pra caramba você ver. Parece que ela deve escapar de galera, isso aqui não parece aqueles lugares que é tipo fase de Mortal Kombat? Aquele joguinho de plataforma, olha só. Parece muito. Vamos fingir aqui, Rogério, vai. Caraca, mano. Essas máquinas aqui de madeira que faz aqueles kimonos? Como é que é? Aquele que virou rei do Egito? José? José. Que a mãe dele fazia nessa máquina e a roupa dele, o manto dele, ó. Caraca, isso é muito antigo. Mas naquela época já tinha? Muito antigo mesmo. Será que é verdade isso aí? Acho que era, sim. Tá na Bíblia. Olha só que maneiro, galera. E cada casinha dessas que parece um templo é um lugarzinho que vende alguma coisa ou ensina alguma coisa. Ali, por exemplo, ensina a fazer pano naquela máquina ali. Não tem nenhuma utilidade pra tua vida, mas é muito legal. Mano, um pezinho de mamão muito pequenininho. Já tá tendo fruta já. Eu falei isso no outro vídeo, que pra mim é tudo diferente isso aqui por estar muito tempo no Japão em tal lugar que não tem natureza. E eu tô parecendo meio bobalhão, assim, tipo, no Brasil tem de montão de tudo isso que eu tô vendo, ou até mais, entendeu? Então algumas pessoas devem estar achando, ah, que bobalhão, isso aqui que ele tá mostrando, que tem muito aqui. Não é muito normal tudo esse tipo de coisa. Pé de mamão fazia o quê? 5 anos que eu não via. Deve fazer uns 6 anos que eu não como doce de mamão verde, que é uma delícia que minha avó fazia. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. Nossa, moleque, agora como? Tomar aquele cafezinho porque já tá dando dor de cabeça já. Atrapalha no vídeo na hora de eu fazer assim com o café mexer. Vai embora. A galera pegou a salsicha aqui, muito louca de pimenta. Também peguei. Peguei, aqui ó. Uhum. Esse sushizão grandão aqui, que eu não sei o nome até hoje, como se diz. É sushi mesmo? Ah, esse meu pai curte, hein? Nossa, moleque, olha só esse café, que coisa mais linda. E olha só o que eu achei aqui, neguinho. Sai da frente, Rogério. Para de atrapalhar a gravação. Um supra lindo e maravilhoso em Okinawa. Aí galera, peguei o de manga porque sim. Já comi o de coco, já comi de vários sabores. De maracujá foi sensacional, não sei se vocês viram no último vídeo. E esse de manga aqui tá bom demais também. Cara, eu tô começando a gostar de sorvete, ó. De tanto a Yasmin me forçar a comer, porque eu não gosto de sorvete, não curto. Eu até como, mas eu não acho aquele coisa surpreendente igual todo mundo acha. Bolo, entendeu? Você gosta? Bolo não. Tô chegando aqui no
hotel novo que a gente vai ficar pra aguentar mais um dia. Pera. Ela vai travar a porta. Oi, de uma massagem? Nossa, você vai pegar a cambata e bagunçada? Outro na nossa casa, não? Nossa, tinha que ser brasileira, todo mundo no suquiá bolado. Olha a sala. E outro quarto. E outro banheiro. Aqui é suíte. Legal. Legal, né? Aí sim. Curtiu a casa? Maneiro, né? E aí, quanto que muda? Gigante. Agora não dá pra ver, né, galera? Mas ó, aqui é praia, ó. Ó, o Rogério fazendo vlog. Pera aí, você usa. Ó, o Rogério fazendo vlog. Usa a minha iluminação pro seu vídeo aí também. Rogério é incrível demais. É isso aí, Rogério. Valeu. Estamos chegando aqui agora aonde? América. Não. Como que saiu? Eu falei certo no começo. Você ainda fica com vergonha nas filmagens dele? Não. Agora com esse flash aí, né? Fica com vergonha, né? É a coisa mais normal. Mano, pra que um Porsche numa loja? É um enfeite de loja muito extraordinário. Olha o tamanhozinho desse lame. É uma rachizada só. É esse aí mesmo. Agora eu vou comprar um violãozinho desse pro meu pai, eu acho. Vai comprar pro seu pai também? Vou. Tá loucaço, né? Tá loucaço, bebeu muito, né? É isso aí, neguinho. Tu tem vontade de comer um King Crab desse? Não gosto de caninha. Não gosta de caninha? Eu gosto. Não quer comer caninha comigo um dia? Poxa vida, hein? E esse Impala bolado, hein? Aí galera, peguei um super hamburgaço com muito queijo. E é isso aí. Não tá igual da foto, obviamente, mas tá maravilhoso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Deixa o like pra fortalecer o meu rolê, já é. Se inscreve aí no canal, segue nas redes sociais. E é nóis, neguinho. Tamo junto, Purê King.